Regis. Vem. Pera, vamos. Cara, já sabe o lugar certo que tem que ir. Garrincha deu 5 litros. Eu deixei 2 peitos pra bezerra, pra bezerra não ficar feia. Porque basta a mãe feia, né? A filha feia também não dá, não. Eu gosto que a bezerrinha mama bastante leite pra ficar bonitinha. Né, Esperança? Enquanto a Garrincha come esse cílio dela aqui, eu vou tirando aí das outras. Aí eu tranco ela aqui pra ninguém incomodar ela. E vamos sentar o pau pra acabar esse leite logo, que tem outro tempo pra fazer. Fuscão preto. Thank you.
Altai. Altai.
quieta.
embora.
Sete Copa, agora é nós, Sete Copa. Você vai deixar eu tirar a lei de você? Hã? Ei, você não me machuca não, Sete Copa. Sete Copa, rua. Dá pra nascer. Sete Copa. Ei, vaca, agora eu tiro a lei de você. Sete Copa. Deu leite tu? Thank you.
Enchi o latãozinho de 30 litros. E sobrou 3 ali no balde. 33 litros de 16 vacas. Vocês acham que tá bom ou ruim? Hã? Aqui em casa, nós não tratamos do gado. A Garrincha é a única que eu tô tratando, porque ela tá feia demais. E se não tratar, ela vai bater as botas. Mas as outras vacas só comem sal, proteinado e a bucha do pasto. Porque graças a Deus aqui em casa, o pasto não seca, o seca, mas ele não acaba. Ele fica uma bucha muito boa. Então o gado mantém nesses 6 meses com essa bucha. Mas eu garanto para vocês, esse ano vai ser o último ano que nós vamos tirar leite amador. Porque ano que vem nós teremos muitas novidades boas por aqui. Vamos dar uma profissionalizada no trem. Então fica assim, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.